Boa noite, companheiros! Mais uma vez, nós estamos aqui ao vivo no nosso De Pintor para Pintor podcast. Esse podcast em que nós temos aqui como fundamento, onde nós temos aqui como movimento, temos aqui como ações, temos aqui como impressões, temos aqui como... Como objetivo, brincadeiras à parte, vai para você, pintor profissional, todas as informações necessárias do mundo da pintura, que vai levar para você evolução, capacitação, profissionalização, valorização, que vai dar para você um posicionamento do pintor de alto nível. Trazemos aqui os nossos apoiadores, os nossos patrocinadores, também trazemos aqui pintores profissionais que contam sua história de vida, como ele começou na pintura, como ele... aonde ele achou a pintura, que jeito ele começou, várias histórias de superação, nós apresentamos aqui no De Pintor para Pintor podcast. De Pintor para Pintor. Muitas pessoas às vezes me perguntam, ah, por que De Pintor para Pintor? Por que De Pintor para Pintor? Eu trabalhei com pintura há mais de 25 anos. E em 2016, nós iniciamos um projeto voltado à evolução do pintor. Em 2018, nós fomos para a loja. E depois, na loja, eu tinha que criar o Instagram. Eu não tinha ainda um Instagram profissional. Tinha o Instagram meu lá, Fábio Martins. Falei, não, tem que ter Instagram. E aí eu bolei um nome, era Foco no Pintor. E aí, uma semana depois, um lenda da vida fez um Foco no Pintor. Falei, não, moço, eu fiz agora. Não, Foco no Pintor, todo mundo e tal. Aí eu peguei, foi aonde eu falei, poxa, o que eu vou fazer? Eu tô na loja fazendo um trabalho pro pintor. Então, De Pintor para Pintor. Aí surgiu-se o nome De Pintor para Pintor, que hoje é a minha marca, né? Registrada e ninguém pode tomar, viu? Os grandão aí, ó, já foi, já filho. O De Pintor para Pintor. Querem até fazer projeto, mas com esse nome não somos pode. Somos nós, para você, pintor profissional. Porque nunca nós vamos perder a vertente de fazermos trabalhos para você, pintor profissional. Não importa onde, como, de que forma, de que jeito. Não importa com quem eu esteja, ou quem esteja comigo, ou quem eu esteja, sempre eu nunca mudarei a minha vertente. A minha vertente sempre é ajudar, favorecer, beneficiar o pintor profissional e a sua evolução. É isso aí. É esse o negócio. É de pintor para pintor. Aí a venda, pintor para pintor. A venda, ela é uma consequência de tudo isso, porque relacionamento gera venda. Muitos esquecem do relacionamento, sabia? É o principal, porque se hoje você não tem uma ligação com o seu próprio pintor, que é o que te leva o teu material lá, cara, ele não vai querer nada contigo para começar. Começa aí o relacionamento. Relacionamento gera venda. É uma consequência não do relacionamento. Exatamente. Né? Então, muitos não acreditavam nisso quando eu comecei o trabalho, né? Inclusive, rolas de tinta só tem vendedor. A 99,99999 das lojas de tinta do Brasil só tem vendedor. Eu sou amigo. Só vendedor. Não tem uma pessoa contratada para gerar relacionamento. Não tem. Exatamente. Não tem. Exatamente. E se as lojas de tinta soubessem o poder do relacionamento, contrataria alguém para fazer relacionamento. Porque eu fiz isso, comprovei, validei e provei que o relacionamento ele dá resultado. Funciona. Sem sombra de dúvida. E a loja que tem essa pessoa faz sucesso. Com projeto pro pintor. Agora me diga, eu já vou apresentar vocês. Agora um pouquinho. Que tá aqui, estamos em introdução. Não, mas já tá. Tá na pegada já. Hoje é diferente. Eles estão prontos, eles estão. Hoje é diferente. Diferente de alguns, eles já estão prontos, tá querendo falar já. Ô, Glória! Vamos pra cima! O João Carlos já percebeu que o Matheus tá de ladinho. Matheus de ladinho aí. Ô, Matheus, o Matheus hoje mudou, ele tá aqui, ó. João Carlos. Hoje nós somos diferentes. Tá com que nós estamos aqui com convidados ilustres hoje. E o Matheus não pode ficar de fora, que ele é um auxiliar nosso aqui, um ajudador nosso. E para mim, enquanto estiver aqui, vai ser uma honra ter você conosco. Quando estiver viajando, a Carla falou que... Ô, Carla, você tem que fazer o programa que estiver viajando, viu? Pss, ei! Uai, você tá viajando o Matheus também. Então, mas eu tava viajando... Ah, tá, então tudo bem. Ela tem razão. Quando estiver viajando, vocês vêm aqui para honrar o compromisso, hein? Exato. É o Matheus. Então já vai aprendendo aí, já vai pegando jeito aí. Vai dando os gritos. Já vai ensinando ele hoje como é que ele mexe nesse trem, para ele não ser pego... De surpresa, né? Porque eu vou viajar muito, você sabe. É aí. Então é isso, estamos aqui. Quero abrir aqui um momento de reflexão aqui. Tinha que ter setor de relações públicas. Também, verdade. Verdade. Ô, Viporto SP, vai lá pro YouTube. Aqui vai ficar mudo já já, viu? Já fica mudo. Não, vai ficar mudo agora, então. Não, vou deixar um pouquinho, então. É porque eu posso fechar aqui e fica mudo. Aí fica falando, ah, acabou o áudio, vai pro YouTube. Estamos ao vivo no canal do YouTube, link da bio. Beleza? Então vai pra lá. Espaço, vai pra lá, pessoal. Estivemos na FEICOM, né, Matheus? Matheus estive na FEICOM conosco. Eu com o Matheus comigo, estavam junto. Ficamos lá 7 dias, né?
7 dias. Né? 7 ou 8. 8 dias. Saiu sábado e voltou outro sábado. É que, aconteceu alguma coisa que eu tive que sair na sexta. Nossa, deu fuga. Peguei 5 horas da manhã lá do sábado. É, mas eu também, né? Nossa, você saiu daqui do sábado, 7h30 da manhã. Verdade, foi antes, né? O Matheus foi antes. Então, assim, foi um... É, gente, nós estamos em YouTube, viu? Estamos em YouTube ao vivo, aqui é apenas uma chamada. Apenas uma chamada. É... A FEICON é uma experiência, né? Foi ímpar. Esse ano, pra mim, foi ímpar. É a quarta vez que eu fui. É, foi uma experiência ímpar pra mim. Em respeito ao relacionamento, aí eu entendi um pouco aonde atinge, né, a nossa audiência, as pessoas que veem o nosso trabalho, que conhecem o nosso trabalho, que acompanham o nosso trabalho. E mais uma vez surpreendendo, né? Surpreendi, porque o ano passado foi um pouco que normal, né? Bem normal, é, assim. Apesar de ter ano... certa surpresa, pô, um pouco assustador, porque realmente tá ali, você não sabe diretamente a quem você está atingindo. Não sabe. Vê algum pequeno grupo, você tal. Esse ano foi diferente. Foi. Esse ano foi assustador. Foi. Porque eu posso tirar uma foto com você? Ou tira uma foto comigo? É o lenda. Ou o brabo aí. Ou o podcast qual, lá. Qual que foi a primeira pergunta que eu fiz quando você chegou em casa? Qual que foi esse 2024 na FEICON? Fala aí perto do microfone, qual, companheira. Qual foi o Eita. Que surpreendeu nessa FEICON em 2024? Que... Sim. Foi isso que eu falei, né? Foi. A outra coisa, deixa pra lá, não pode outra falar. Coisa, outra coisa é em off. Não pode falar, Matheus. Estado de nervo. Estado de nervo, companheiro! Eu lancei até um novo jargão. Tem um vergão. Lancei agora. Um novo jargão agora. Estado de nervo. Fizemos até um grito do guerreiro. Estado de nervo. Eu perguntei o que surpreendeu e qual foi a maior decepção. É, porque você falou, companheiro. A pergunta do podcast tu fez pra ele? Fiz quando ele chegou em casa. Cheguei moído, né? Ele chegou contando. É, todos nós estávamos lá embaixo, tá? Mas foi... Nós... Mas foi, assim, uma experiência muito positiva que eu tive do podcast. O podcast... pintores de alto nível, pintores de alto padrão, pintores reconhecidos, pintores gabaritados, né? Porque tem pintores de todo tipo de nível, a gente sabe disso aí, né? Desde o pequeno até o grande, parabéns pelo podcast, continua falando daquele jeito mesmo. Continue sendo assim, não muda. Obrigado por você ser nossa voz. Obrigado por você nos representar. Você me representa, ó, você é isso mesmo. Tá? Eu falei, caramba! Pessoas que a gente falava aqui, ó, nos vemos na FEICON. Foram lá. Aqui estou aqui, pra te dar um abraço e dar um aperto de mão. Então isso foi muito difícil. Então eu fiquei muito feliz de poder ter. Até o Lucas entrou aqui, ó. Lucas. Hã? É você mesmo. Luca Félix também, que nós não vemos lá na FEICON, está aqui, né? E é isso, entra lá no YouTube que nós vamos começar o nosso programa com os nossos companheiros. Então, a FEICON para mim foi uma experiência diferenciada. Espero que o ano que vem seja diferente, né? Mais melhor uma que vez, esse ano melhor, foi. Cada vez melhor mais. Que foi. E conversei com bastante empresa, conversei com bastante... Tem novas parcerias que estão surgindo por aí. Novos patrocinadores do podcast também estão vindo aí. Então, eu estou muito feliz mesmo. E a FEICON ela foi surpreendente em vários... Vários setores, vários momentos. Algumas excepções também. Então, né? Algumas excepções. Ela mostrou parte. Tudo, na foi verdade. A tua ela, segunda, ela, FEICON, ela mostra tudo. A minha foi a segunda FEICON. Ela mostra de tudo, né? Ela te mostrou o seu posicionamento, como você está e quem está com uma você. Uma das maiores decepções minhas na FEICON foi que as pessoas. Eita, vai falar? Vou. Não aquela, né? Não. Uma das maiores decepções minhas na FEICON foi pintores profissionais me veem como uma ameaça. Pintores profissionais me veem como se eu estivesse tomando o lugar dele. Pintores profissionais achando que eu pudesse tirar a parceria dele. E não, você está trazendo o melhor para eles. Né? Rapaz, eu não pinto mais. Eu não estou na obra mais. Eu não uso pincel mais. Eu não estou roletando parede mais. Eu não uso equipamento mais. Como que eu sou ameaça para o pintor que está trabalhando na obra ainda? E o cara me vê como ameaça e ainda me ameaçar no ouvido. Estou de olho em você. Entendeu? É. Aí eu falei, meu Deus, o que é isso? Estou aqui para ajudar, estou aqui para favorecer. Então, quer dizer, nós somos um time. Como que eu posso trabalhar num time de 12, 15 pessoas que fazem a mesma função? Como que eu posso ter uma parceria com 12 pintores dentro do mesmo segmento? Como que a Tintas Brasília pode trazer 12 influenciadores se os dois não forem unidos? Se os 12 não pensar junto? Um querer engolir o outro? Não funciona assim. Temos que ser parceiros, unidos. Cada um tem o seu lugar, cada um tem a sua posição. Então, uma das maiores decepções minhas na FEICON foi isso. Pintor me vê como ameaça e tirar a parceria dele.
Pelo amor de Deus, companheiro, você pinta, eu não pinto mais. Você está na obra, eu não estou na obra mais. O meu trabalho é ajudar você. O meu trabalho é ajudar as marcas. O meu trabalho é favorecer as marcas com o trabalho de marketing de relacionamento que eu faço. Eu não sou influenciador digital. Que fique bem claro aqui que eu não sou influenciador digital. Se alguém acha que eu sou influenciador, normal, tudo bem, não tem problema nenhum nisso. Se você me achar que eu sou influenciador, tá bacana, não tem problema. Mas eu não sou influenciador. E o meu trabalho é marketing de relacionamento. O trabalho do Fábio Martins é marketing de relacionamento. Está lá no meu Instagram, marketing de relacionamento. Não sou influenciador, então fique tranquilo. Você que quer ter parceria, você que quer fechar parceria, você que procura parceria, continue assim, porque você tem talento. Mas o talento não é tudo, igual eu postei esses dias. Às vezes o comportamento seu te desmerece quando você tem o talento. Sabia, né? Que às vezes com o cara certeza. Tem talento, não, tem comportamento. Tem que ter comportamento, né? Isso é óbvio em tudo, então, né? É, a gente tem que ter comportamento. Corte, a gente tem que ter ética, além de tudo. Além de tudo, a gente tem que ter ética. Ética. Pelo amor de Deus, achar que eu sou ameaça para pintor profissional, isso não existe, meu irmão. Mas o jogo segue, não existe. Né? Então, quer dizer, cada um tem o seu espaço, cada um tem a sua competência dentro do mercado de tinta, entendeu? Então, eu fiquei, isso aí foi uma decepção muito grande para mim, pintores, que amigos meus, achar que eu sou ameaça para impedir que ele venha ter e uma parceria. Que da maioria das base. Vezes... O tamanho do Brasil, hein? 280, 80 milhões, aí já tem? 200, quantos milhões de habitantes? Tem muito. Oh, meu Deus, você me ajuda, companheiro? Tem muito. Uma marca que vai fazer o Brasil todo, como é que eu... Me ajuda. Eu tô contando já nos 300. Então, então é isso aí. Então, isso aí foi uma decepção muito grande para mim, mas serviu de escola para mim, que fica de Sim. escola para essa pessoa também, para que ela venha aprender a sendo que na maioria das né? vezes você vem trazendo, na verdade, melhoria para a vida deles, Sim, né? Só ajudar. É o que você tem buscado. O meu trabalho é outro. O meu Mas trabalho não é influenciador é jogo que segue em qualquer lugar que você tiver, em qualquer profissão que você tiver, no que você estiver fazendo, vai ter os dois lados, o positivo e o negativo. É o Carlos Eduardo está falando aqui. Estou começando no ramo da pintura. Seu canal já tem me ajudado muito. Aí. Temos os pontos positivos e os negativos. Ô Guimarães, sério. Me ajuda, companheiro. Também só uma ameaça. Não, nem ameaça é, moço. Me ajuda, companheiro. Vamos lá. Vamos ao que interessa. Estamos recebendo aqui 12 minutos. Às vezes a minha introdução é 20, né? Hoje é bom. O podcast tá, ó. É. Hoje ele tá bem Na quente. Na realidade, o podcast hoje seria pós-Feicom, né? Foi até bom, cara. Graças a Deus. Não. Pensou um pós-Feicom hoje? Eu, você e o Diego? Meu Lucas. Deus! Meu Deus do céu. Não, ia dar, hein? Porque o programa hoje seria pós-Feicom, entende? Ia ser bacana. Só não gostei de lá porque não conheci o resto. É isso. Então vamos lá. Você tá lá ou você tá cá? Hã? Você tá aí ou não, tá aqui? Eu tô nos dois, mas eu vou sair daqui. Já vai ficar mudo aqui, já vai. Então vai. Espera aí, deixa eu deixar mudo aqui, porque pelo menos eu desfoco daqui. Microfone. Peraí, deixa mudo aqui. Pronto, já está mudo. Pronto. Estamos recebendo aqui os nossos companheiros de trabalho, porque nós somos parte hoje da mesma empresa, graças a Deus. Para mim é uma honra também poder fazer parte da Tintas Brasília. Tintas Brasília, uma empresa de 36 anos no mercado, consolidada já na linha automotiva e agora na sua linha imobiliária, vindo com força, mostrando e mostra lá para você, pintor profissional, os produtos de alto nível, de alto padrão, que também as Tintas Brasília está disponível para você. Tá bem? Como diz aquele negócio, quem não é visto não é lembrado, né? Então a Tintas Brasília agora, ela já tem um produto, porém não estava no marketing lá avançado para o pintor profissional. E agora nós vamos estar batendo firme, mostrando para você, pintor profissional, que a Tintas Brasília, além da tinta automotiva que você já conhece, que você já valoriza, que você já respeita, segunda marca, né, dica de passagem no Brasil, né, que é o número de venda, de reconhecimento, de posicionamento, a tinta imobiliária, aguarde, rapaz do céu, a coisa é muito séria. A hora que você usar esse negócio, meu irmão, você vai pedir de novo, eu quero de novo essa tinta de Brasília. E tem que ter um relacionamento, que relacionamento é ela, eu quero ela, porque o Lenda tá lá, porque eu vi o Silvio, então, eu vi tá aqui, o Edmilson. É. O Agnel tá falando aqui, Tintas Brasília mais Lenda é igual sucesso garantido. Quem que é? Põe lá o comentário lá. Já coloquei, Agnaldo. Então, nós estamos recebendo aqui hoje, dica de passagem, vem coisa boa para vocês aí. Dizendo, quero abrir aqui na... Sábado. Sábado nós agora. Vamos estar em... Meu Deus, Jundiaí,
Você vai comigo, companheiro? Com certeza, então já tô liberado, né? Então, tô liberado. Liberou? Então, tá, se tu viu, você teve que estar junto comigo. Então né? Vai. Pelo menos um parceiro para dirigir o carro. Com certeza. Porque aí você vai dirigindo, eu vou trabalhando. É lógico. Você vai dirigindo, eu vou... Não é problema não, nós chegamos rápido. E nós vamos estar em Jundiaí. Então você pintou profissional aí da região de Jundiaí. Nós vamos estar lá juntamente com a Tinta Brasília, Edmilson e toda a equipe da Tintas Brasília lá, fazendo demonstração de produto. Vai ter demonstração de produto? Não, ou não. Só apresentação? Só não, apresentação. Só apresentação, só. Só apresentação dos nossos produtos lá e gerando aquele network bacana com você, pintor profissional. Bacana. Estamos recebendo aqui, nessa noite, com muita honra, com muita satisfação. Veio lá de São Paulo. Amanhã também teremos um treinamento aqui em Rio Preto, na Jean Color, da Tintas Epox. Estamos recebendo aqui o Silvio. O Silvio, que é responsável químico da linha Epox. Seja bem-vindo, Silvio, companheiro. O prazer é todo meu. Primeiro, boa noite a todos que estão aí presentes, assistindo esse podcast. É uma honra estar aqui com vocês. A honra é nossa. Tá tirando algumas dúvidas, trocando uma ideia, né? Porque aqui é a troca de ideia. Eu falo de produto e os pintores falam de pintura. É isso aí. É um pelo outro, né? E também estamos recebendo aqui o técnico da linha imobiliária, que já esteve em Rio Preto algumas vezes. Inclusive esteve no Conecta Pintor conosco, no primeiro Conecta Pintor. Foi um sucesso. Ele nem sabia que eu trabalhava na Tintas Brasília, mas eu já sabia. Já tava lá. Eu já sabia. Quem escutou o áudio fui eu. Eu nem fiquei muito lá para não dar muita deixa. Eu ficasse muito lá e falei, o que você vai estar fazendo muito aqui? Matheus, escuta o áudio aqui. Foi aquele dia. E está aqui conosco o Edmilson, técnico da linha imobiliária. Seja bem-vindo, companheiro. Muito obrigado, Lenda. Obrigado a todos aí que estão participando aí com a gente aí nesse podcast. É um prazer imensurável estar aqui. Prazer é nosso. Fazendo parte dessa família aqui, né? Hoje vai ser um bate-papo muito gostoso com o Silvio aí, um conhecimento imenso que o Silvio tem aí da linha Epox. Eu tenho muita dúvida aqui. É muito bacana. O pessoal que tem dúvidas aí, mandem as perguntas, tirem todas as dúvidas que tiverem aí, porque é um assunto muito legal, muito interessante e todos venham participar com a gente aí, que vai ser muito bacana. Bacana. É isso aí. Deixa eu só dizer algo aqui, rapidinho. Peraí, você que tá no YouTube aí, faça sua pergunta sobre Epox, nós vamos responder. Os companheiros, quando estiver falando, se vocês quiserem, aquela câmera lá é a câmera de vocês. Aquela, beleza. Também aí, aí vai ficar é igual a TV. Tá certo. É igual a TV. Isso é verdade, tu fica direcionado. Mas veja lá, deixa eu aproveitar aqui e falar. Então nós estamos com um cara que nós fala, pô, esse químico foi bom, mandou material legal. Estamos com o cara que a gente tem que cobrar um pouco mais o técnico. Vem cá, me ajuda, como que eu faço isso aqui, né? Com certeza. É isso aí. Então hoje a gente tá com uma equipe grande aqui, que é a hora de você, pintor, tá aqui nos assistindo, mande suas perguntas, tire suas dúvidas, porque são materiais, né, um pouco não tão especializados entre uns e outros sim. E é algo... Você tem que ter uma ideia como se fazer, como se aplicar. Ele não é igual a qualquer outro. Então, tire suas dúvidas aí hoje. Eu costumo dizer assim, ó, Matheus. A gente tem que tirar todas as dúvidas no início para a gente não fazer um processo errado. Entendeu? Então, tem dúvidas. Tirem, procurem sanar essas dúvidas. E não faça nada com dúvida, porque o resultado pode não ser satisfatório. Exato. Né? Exato. Aí que está. O Silvio... O Elisânio comentou aqui, ó. Silvio, grande professor. Sempre que precisei, ele me orientou e consegui atender meu cliente. Forte abraço, Silvio. Aí, ó. É o Elisânio. Elisânio, é uma honra. Sempre estarei aqui à disposição de todos vocês para tirar todas as dúvidas que tiverem. Silvio, quando você começou nesse negócio da tinta aí? Bom, já tem... Só de Brazilian Color, esse ano eu faço 19 anos. 19 anos? 19 anos de tinta. Né? Eu iniciei lá como auxiliar de laboratório, fui crescendo dentro da empresa, né? Da instituição. Passei para ser técnico, né? Assistente técnico. Adorava estar na rua, resolvendo os problemas dos nossos clientes. Sim. Isso me agradava muito. Tem que ter um dom isso. Começou aí. Bem. Tem que ter algo específico para poder gostar na rua de resolver. Porque resolver problema... Escutar certas coisas. Porque você está ali diretamente, né? Exatamente. E muitas vezes você chega na portaria de uma fábrica, né? Que a linha não pode parar e a pessoa fala para você, ó,
A solução chegou, tá lá na portaria. Olha, olha só a carga que você recebe. Ou ele vem para te dar um abraço, ou ele vem para te bater. Ou ele vai, um dos dois, né? Então, se você consegue resolver, bem, se você não consegue... Se não consegue, você... o cara já vai com um porrete lá, mano. Né? Então, é difícil. Depois disso, no final de 2021 ou 2020, mais ou menos, eu recebi... Né, a incumbência, o convite, né, do nosso gerente do laboratório para tomar conta da linha de epox. Só do epox. Né, ao qual eu aceitei esse desafio, espero estar... Grande desafio, né? É, muito, um desafio muito grande, porque era um produto que já era um produto, né? Então, o Silvio entrou lá como se um técnico pegasse um time ruim e melhorasse. Difícil é você pegar um time bom e você manter aquele time bom ou até melhorar ele, né? É. Então, meu objetivo sempre vai ser esse, melhorar manter. Melhorar sempre o produto, né? Então, hoje, como você falou aí, né, no início do podcast, que infelizmente existe pintores que acham que você é concorrente, né? Eu não tenho as outras fábricas como concorrente meu, muito pelo contrário, eu tenho elas como meu incentivador. Porque quando eu vejo uma marca lançando um produto, aquilo para mim é um desafio. Eu vou atrás e vou lançar melhor que top. Ele. É porque quando a pessoa... Isso são ser parceiros, fenomenal. A pessoa tem receio de ser... É porque você está no caminho certo, né? Você está no posicionamento certo. Por isso que a pessoa tem esse medo. Eu? Porque você é bom, você é bom. Não, entendeu? Assim... O que faz. Porque senão não teria medo. Exatamente. Não teria concorrência. É pura insegurança. Totalmente insegurança. Achar que vai tomar o lugar. Insegurança. Ninguém tem insegurança de quem não é bom, não? É. Exatamente. Você falou tudo. Se você está bem... Não tem com o que se preocupar. Mais insegurança ainda de quem excelente no que faz. É. Exatamente. Aí treino na base. Também, igual com você, mas uma pessoa que chegou abraçando os desafios de querer mudar cabeças de lojistas. Né? Quando eu comecei em 2016, 2018, dentro da loja, eu era chamado de louco. É. Ô, larga a mão disso aí. Vai ficar trabalhando pro pintor aí? É, exatamente. Negócio de ajudar o pintor, valorizar o pintor. Eu falei, não, mas vai dar certo. Um dos próprios patrocinadores nossos hoje, que é a Nauber já veio aqui, ele falou isso aqui. Ele falou, eu achava que você era um doido. Achava que já era... tem, né? Só que você era um doido. Esse negócio de querer ajudar o pintor, Aí ele falou assim: mas não é que o negócio deu certo no dia? Eu vou arrumar um negócio pra você ganhar dinheiro como representante, rapaz. Vai ser representante. Você falando desse jeito de ser representante, você vai ganhar dinheiro. Coisa que eu, particularmente, também sempre vi e falei: pô, ele é bom pra isso. Ele é um vendedor nato. Mas um louco bom. A visão dele sempre foi o pintor. Eu sou bom pra atrair, né? Isso. Mas para fechar, eu não sou. Ele atrai e a gente completa. Ele é um louco que dá certo. Ô, Lenda, pode ficar tranquilo, tá? Porque Einstein, Sócrates, Nietzsche... Era tudo chamado de louco. Todos eles foram chamados de louco. Eu ia falar isso para você agora. O cara que dá certo é o doido. O cara normal, ele não dá certo. O cara tem que ser o doido. Tem que ter aquele pensamento diferente de todos. Exatamente. É isso aí. Graças a Deus existem eles, né? Porque senão hoje nós não tínhamos o que nós temos hoje. Tecnologia. É o que arrisca, é o que faz aquilo que ninguém faz. Faz acontecer. É aquilo que ninguém faz, o quê? É o quê? É normal? E ninguém fazia, era impressionante, ninguém fazia. Eu falei, não, eu acredito nesse trabalho, vai dar certo. E deu. Deu certo. Deu certo. Eu validei esse trabalho, porque tem uma hora que você valida, não, é isso. Em Portugal, que eu cheguei em Portugal, ninguém conhecia nada, e lá em Portugal não tem nada do que tem aqui no Brasil, não tem nada. Relacionamento pintor, esse negócio que tem tudo aqui, não tem nada, zero. Não tinha nem grupo. Zero, nem grupo. O grupo do WhatsApp que de Portugal foi eu que fiz aqui no Brasil antes de chegar lá. Eu cheguei lá, tinha 50 pintores já. Eu fiz um sistema aí, eu captei vários pintores pelo Facebook, de grupos de Facebook já de lá. Já foi preparado. Já foi preparado. Hoje eu tenho um grupo lá ainda, tem 100 pintores, eu ainda administro o grupo, mas tá lá. Tem esse grupo e outro grupo só. E aí, quando eu cheguei lá, que eu trabalhei na loja lá, e a loja passou de 12 mil euros de faturamento para 43 mil euros, eu falei, pera um pouquinho. Alguma coisa aconteceu. Peraí. Aí mudou. O próprio dono falou para mim, não queria que eu voltasse. Eu voltei porque eu caí numa armadilha. Eu caí numa armadilha, aí acabei voltando. Mas isso aí já deixa pra lá, né? Mas foi bom. Foi uma armadilha boa, né? Não, hoje eu estou com você aqui. Boa, né? Tudo aprendizado. Tudo aprendizado, né? Aí depois que eu cheguei no Brasil, eu cheguei totalmente diferente do que eu fui. Falei, não, meu trabalho dá resultado.
Eu vou ter que ganhar pelo resultado agora. Eu vou ter que trabalhar para isso, porque eu já sei o que acontece. Eu já sei o final, já sei o resultado. E é só ir melhorando. Que hoje você chegou num posicionamento... Não, eu tô aprendendo, todo dia eu aprendo, né? Só que eu venho atrás, só aqui, ó. Vem cá, eu quero só andar atrás dele. Sim. Por quê? Eu sei que ele é capaz, eu sei que ele traz resultado, eu sei quem ele é, o que ele pode e o que ele tem feito para a vida dele. Pai, eu quero espelhar nisso. Antes de fechar com a Tita Brasil, eu tinha a proposta de umas 4 indústrias e 2 redes de loja. E aí, quando eu estava indo no 11 para Brasília, uma das redes de loja mandou a proposta. Ó, a nossa proposta é essa. E eu dentro do 11, eu falei, meu Deus do céu. E eu falei caramba. A minha esposa sabe, eu fiquei 2 meses com a minha cabeça, porque eu não podia errar. E eu não podia fechar por causa do dinheiro. Eu tinha que fechar por causa de um propósito. E quando eu cheguei na Tita Brasília, conheci a estrutura, tal, olhei, falei, legal. Quando eu conversei com a dona Margarete, ali, lacrou. Falei, o negócio aqui é familiar. Certeiro, né? O negócio aqui é diferente. Eu vou citar um desafio. Porque é um desafio. Porque você chegar onde já é, tem uma equipe, eu falei assim, uma indústria, a gente tinha conversado, cheguei lá, tinha mais de 30 influenciadores. Falei, você quer mais um aqui. Aí outra aí, tal, eu falei assim, aqui tá querendo me usar. Aqui tá querendo me usar apenas para aparecer. O outro, tal, que chega no Brasil. Não, o Brasil não tem um projeto. E quando a dona Margarete falou assim para mim, o que que você pode fazer para Tintas Brasília? Olha que forte. Fortíssimo, né? É forte. Responsabilidade grande, né? O que você pode fazer para Pera Tinta Brasil? Aí eu falei, né? Mas podemos fazer só, isso, podemos fazer aquela isso, pessoa que ela isso, não tá. aceita um desafio, ela está incomodada. Então, eu aceitei pelo desafio de implantar um projeto voltado ao pintor profissional dentro da indústria, que um dia, daqui uns anos, que eu possa não estar mais, entende? Deixar um projeto iniciado, que é voltado ao pintor, validando o pintor, ajudando o pintor, um clube do pintor feito, sabe? Continuidade. Com tudo, né? Sabe? Eu penso em ficar lá até o fim da minha vida. Foi o que eu falei pra ela. Eu tô com 51 anos. Não tenho tempo pra ficar mais com nhenhenhé. O senhor tá lá já há 19 anos. Você 19 já tá lá, anos. Já faz... 5. 5 depois anos. De amanhã, o outro, você 51. Começa lá, tá 20. O outro, 29. O outro, não sei o que lá. O outro, não sei o que lá. Então, quer dizer, eu quero ficar onde? Até o fim. Eu penso em ficar lá até eu vou fazer um ajeitamento aqui pra dar um... Depois da pé de galinha? Você tem 50, depois da manhã ainda. Tem 2 dias. Depois da manhã faço 50. Aí, dia 11, hein, viu, gente? Tem 51, dia 11 aí. Tá bom. Você já me deu presente, já tá tudo certo. Então, não, Silvio. Eu sabia ainda. Foi o Pix? Porque quando eu não sei, é o Pix. Foi. O Pix. Ah, sabia. Parradacinha, presente. Então, da foi 19 anos ainda da Tintas Brasília. 19 anos da linha automotiva. Da linha do Epox. Epox. Engraçado que o Epox é uma coisa tão séria, eu vejo isso, porque não misturou com outros setores da indústria. Ah, ele mexe com isso, ele mexe com isso, ele mexe com isso. Tipo assim, o cara é da imobiliária, o cara é do Epox, o cara é disso. Não, o senhor só está ali no Epox. Exatamente isso. E a Brasília tem esse foco mesmo, né? Eu percebi isso quando eu fui lá. Lá nós temos vários químicos, todos de alto padrão, alta qualidade de conhecimento. A família Brazilian Color, né? Eu posso dizer isso, que eu estou há 19 anos lá e eu já vi bastante coisa. Um histórico, né? Um histórico e tanto. Então, é uma família e cada um cuida do seu filho, né? Eu cuido do meu filho, que é o Epox. Tem o Márcio, que é Alencar, que cuida da parte automotiva. Da automotiva. Então, quantos químicos? Tem o Lucas, que trabalha com a parte do plástico. Tem o Aguinaldo, da imobiliária. Tem o Márcio Pires, que é da indústria metal-mecânica. Então, todos eles abraçam essas linhas, né? E cada um faz aquilo que deve ser feito. O Wendel Arruda, quem é? Tá falando aqui, ó. Wendel Arruda. Boa noite, Silvio. Muito bom fazer parte da equipe Brasília e do Laboratório de Desenvolvimento Epox. E fazer parte da equipe do Silvio. É melhor ainda. Esse é um braço direito do Silvio. O Wendel é meu braço direito. Quando eu estou fora prestando treinamento ou assistência técnica... Ele que no caso, quem está lá agora, lá é ele, segurando. É ele que está lá. Ele, então, um excelente profissional também. Começou, não tinha muito conhecimento, né? Mas hoje ele domina a área. Posso ficar tranquilo, né, em relação a isso. Com né? o professor Exato. Não tinha conhecimento, mas tinha força de vontade. Tinha. Com o professor desse ainda. Você perguntou, Matheus, quantos químicos tem lá, né? São 27 químicos. Olha. Quê? 27 químicos. Hoje. Inclusive, no departamento técnico, os técnicos também são formados em química, tá? Os técnicos também são químicos.
Os técnicos também são químicos. Caramba, sim, cara. Os técnicos são formados em química. Tem que ter todo o entendimento do material. É, tem que saber, né, o que, que você está fazendo ali. Tem que saber para que respeito. Serve. Olha, eu estou surpreendente. É de respeito isso. É. Na Suíça é assim. Na Suíça, o cara que é pintor, ele tem que passar... O cara que é pintor na Suíça, ele tem que fazer uma faculdade de pintura. Olha. A pessoa só contrata, a empresa só contrata o pintor se ele tiver feito a faculdade de pintura, que é internado e ainda fazendo curso de vários tempos. Ele tem que conhecer de tudo, então. E isso aí é forte, isso aí. É que, o que é falar, assim, né? É que lá é assim, né? Então tem os laboratórios e tem o pessoal que tá ali no laboratório, os auxiliares dos laboratórios, né? Os auxiliares também são químicos, também são formados em química. Então, se você juntar todos os laboratórios que tem lá, todo mundo que trabalha no laboratório... Nossa. Tem que ter química lá na Brasília, caramba, né? O pessoal tem que ter conhecimento. E o bom da Brasília é que tem o pessoal que trabalha na produção, que começa a fazer um curso de química ou um técnico, né, em química. Esse profissional é absorvido para os laboratórios. Que, né, top. Porque o laboratório é o... Né, é o olho, é o xodó, é, né? É aquilo que a pessoa quer, né? É como ir para uma seleção brasileira, né? O cara, olhar... A mais. Ali. Exatamente. Então, ele é um incentivo para o profissional que entra na produção, né? Que é um braço do laboratório, porque sem a produção, sem os profissionais da produção, o produto Brazilian Color não seria também, porque não adianta os químicos trabalhar lá em cima, os auxiliares, e não ter a extensão deles lá embaixo, lá na fábrica. Então, é isso que a gente... Tudo um puxa o outro. Exatamente. É uma engrenagem, né? É uma engrenagem, tem os vendedores para entregar. Exatamente. Isso aí. Exatamente. É isso aí. Exatamente. Então, é isso. Então, há 19 anos, são 5. Nossa, assustei. 5 laboratórios, né? Ganhei 20 inscritos já. Hoje. Tá bem, olha, tô, agora, tô... depois começou o podcast. Ah, hoje é inscrito. Hoje tá diferente. Tá, eu não tô conseguindo nem acompanhar. Nossa, muito. Levei um susto agora aqui, gente. Desculpa. Isso é muito bom, né? Muito, isso bom, é muito bom. Muito satisfatório. Aqui deve estar o chefe. É gratificante. O chefe tá tudo aqui, gente. Vou ficar esperto com os patrões. Ah, os patrões tá aqui, não é possível. O João Paulo falou aqui, o João Paulo Silva, Veloso. Muito satisfatório fazer parte dessa equipe bem estruturada e qualificada. É, o João Paulo também, ele faz parte do nosso laboratório, ele é da indústria de metal mecânica, né? Sim. Um excelente profissional, tá com a gente lá também bastante tempo, né? É uma pessoa maravilhosa, como pesada. Todos. Tem ele, o João Paulo, tem o Endel, né? Dentro do nosso laboratório, um laboratório é dividido em dois setores, né? O primeiro setor, que é o metal mecânica, e o meu, que é o laboratório de epóxi. Apesar de ficarem juntos, nós dividimos em bancadas. Poxa. Tá? Mas, assim, é uma troca de experiência. Né? É uma troca de experiência. Não, é bem fora organizado. Do comum. Eu tô surpreendente. Você quer sair no YouTube ao vivo conosco, não é inscrito no canal? Ajude-nos. Clica aí e se inscreve no canal. Ajude o Lenda. Você que está aí... compartilhe nos grupos do WhatsApp, compartilhe com seu amigo, traga para o programa. O programa vai ser muito top hoje. Estamos apenas aqui na introdução do negócio. É só a introdução, viu? Dia 2 horas. Não. A mais. Não pode. Se inscreve no canal aí. Ajuda a gente. Nossa. Ajuda a gente aí. Tô muito feliz. Hoje já ganhei 20 inscritos aqui, moço. Então, você tá achando pouco. Vou trazer o time de novo, esse povo aqui, ó. Tá bom. Eu acho que hoje 1h30 é pouco. O pessoal tá pedindo 3 horas. Olha lá, pedindo 3 horas. Mas não vai dar, né? Eu não vou nem ler os comentários aqui. Eu quero fazer uma pergunta. Não, deixa eu fazer primeiro. Já. Pode fazer, faça. Então, posso fazer para ele? Faz. Diga. Deixa então ele falar um pouco. O pessoal está impressionado por ter 27 químicos. Essa é a tinta brasileira. Exatamente, veja 27 químicos formados dentro da indústria. Aguarde, você vai ver. Ó, Edmilson. Como que é ser um técnico da Tintas Brasílias? Qual que é a o Brazilian, não é Brasílias. Brasilian. Brasília. Como que é ser um técnico das Tintas Brasília? Então, Matheus, vou falar para você olhando para aquela câmera ali. Isso, igual na televisão. É, né? Então, é assim, né? A gente tem uma... Olha, deu até um foco em você. A gente tem uma responsabilidade muito grande, né? Não é fácil a responsabilidade que você tem de estar ali no dia a dia representando uma indústria dessa, desse porte, desse tamanho, né? Uma indústria familiar, mas é uma indústria muito grande, muito potente. Sim.
que tem um nome muito grande no mercado e é gratificante isso. Quando a gente sai, eu, assim, dentro da linha que eu atuo, lá nós somos todos separados, né? Então, tem cada técnico atua dentro de uma linha. É bem organizado. É bem organizado. Sim, sim, por exemplo, sim. O Diego é um técnico que tem a equipe dele que atua dentro da linha automotiva. Aí tem o... eu atuo dentro da linha imobiliária, né? Tem o Robertinho, que atua dentro da linha do plástico. Então, a gente, nós somos todos separados. Tem o Douglas, lá. Que é da Metal Mecânica. Tem o Douglas, mecânica. Que é da Metal Mecânica, exatamente. Então, somos todos separados lá. Mas, assim, quando a gente fala em representar uma indústria desse porte, desse naipe, é um pouco assustador no início. Já fiquei com medo já de você falar assim, nossa, eu vou fazer alguma coisa aqui que vai manchar o nome da empresa, um exemplo. Exato, coisa desse tipo. Mas assim, hoje não, bem natural, a diretoria da empresa são muito tranquilos, entendeu? São muito parceiros, estão ali junto com a gente, apoia a gente em tudo, o departamento técnico, então a gente consegue ter um crescimento. Tem, a diretoria sempre está junto com a gente. A gente tem também o Marcos lá, que é o chefe dos técnicos, né? Ele é o responsável ali pelo todos os laboratórios, responde a ele, e o departamento técnico também, e agora a qualidade, né, Silvio? Também o pessoal da qualidade também responde a ele que é o responsável ali, que toma conta dessa área. Então, eu respondo a ele, e é um cara que está ali junto, é parceiro, é um cara que... Bacana. Então, isso deixa a gente com mais tranquilidade para trabalhar. Isso só mostra a organização que a empresa tem. Exatamente isso. É tudo o que precisa. E o Brasil vai conhecer esse negócio. Vai. Mas é gostoso, viu, ô Matheus? É gostoso você trabalhar numa indústria onde você acorda de manhã, eu saio às vezes da minha casa 3 horas da manhã para ir trabalhar. Saio 3 horas da manhã, né? É fácil. Você pensa que ser técnico é mole. É ficar indo em... Viaja o barulho. É uma loja só e tchau? Não, passeia, não é assim não. Caramba. Passeia, né? Anda bem. Come restaurante bom. E close nem se fala. Quem vê close não vê coy, né? Exatamente. Só o close, o glamour. Eu tava esses dias numa loja aí, né? No interior, daí eu tava fazendo algumas... Eu levo umas linetas, né? E eu puxo lá pro pessoal ver como que é a cobertura do nosso produto e tal, né? E aí a mulher olhou assim para mim no interior de São Paulo, perdão, no Rio de Janeiro, com o representante Sérgio lá do Rio de Janeiro. Aí a mulher falou, nossa... Seu trabalho é só isso? Que trabalhinho bom, hein? Rapaz, você acredita? Tá vendo, né? Eu quero fazer isso aí também. Arruma um trabalho lá pra mim. Falei, nossa. Mal sabe. Então, às vezes a gente acorda de manhã, madrugada, 3 horas da manhã, sai de casa, mas é satisfatório. Faço isso não por obrigação, faço isso por satisfação de você acordar cedo, ir lá e resolver o que você tem pra resolver, levar o nome da empresa, né? Trazer o resultado bom para dentro da fábrica. Isso faz com que vocês vistam realmente a camisa. Exatamente. Né? Tendo todo esse suporte, vocês abraçam, vocês carregam como empresa de vocês no peito. E quanto tempo você está nessa jornada? No departamento técnico, trabalhando nessa área, eu estou há 24 anos. Né? E na Brasília, eu sou o caçulinha lá, né? Eu estou há 5 anos, né? Aí o pessoal um pouquinho mais velho, o Silvio, 19 anos, tem o Diego acho que deve ter uns 15 anos lá, mais ou menos, também, né? Deve estar bem por aí. Então, o pessoal tem funcionários lá de... A Brasília tem 36 anos, tem funcionários de 35 anos. Meu Deus, tem? Começou e manteve. Exatamente, não é só um não, viu? Tem 4, 5. Mas isso só mostra quem é a empresa. Exatamente. Só mostra quem ela é. Silvio, o que é epox? O que é epox? Bela pergunta. O que é o epox? Realmente, o que é o epox? Me explica pra mim como um leigo. Uma boa pergunta. O que é o epox? Quem souber aí me fala. Bom, na realidade, epox não nada mais é do que todas as tintas, todas elas, sem exceção, tá? Recebe o nome da resina. Tá? Epox nada mais é do que uma resina epox, né? Desenvolvida lá atrás, na Alemanha, né? Essa história eu não vou aprofundar porque eu preciso estudar muito mais eu não vou lembrar agora, né? Mas ela foi inventada lá atrás, então nada mais é epox do que uma resina à base de epox, tá? Então, okay. Todas as tintas, sem exceções, quando se vai formular o nome dela, todas elas, você pode ver que ela está ali o nome da resina. Então, resina epox.
Qual é o objetivo dessa resina epóxi? Ela veio e é um produto extremamente de uso geral, né? Então, eu tenho um epóxi para fazer um adesivo, eu tenho um epóxi para fazer uma tinta, eu tenho um epóxi de todos os tipos de proteção, né? Ele é muito conhecido como uma tinta de proteção, de manutenção. É mais resistente? É uma, com certeza. Tem até uma pergunta relacionada a isso. Tinta epóxi é boa para aquelas portas de papelão? Papelão. Eu não sei que porta. É, eu também desconheço essas portas de papelão. A tinta epóxi, apesar de ser uma tinta... Apesar não, é uma tinta de extrema durabilidade, de extrema resistência, tá? Serve para a porta em geral, então? Para a porta em geral, ela serve praticamente para todos os tipos de substratos, desde que esses substratos estejam protegidos. Porque o epóxi, ele não tem uma resistência, por exemplo, aos raios ultravioleta. Por isso que muitas vezes a gente fala, ó, epóxi não é indicado para áreas externas. E a Brasília tem epóxi para áreas externas? Não existe epóxi para áreas externas, mas eu tenho uma novidade aqui para vocês, uma coisa que nós estamos lançando... Pergunta do chefe, Marx. Ele pediu para perguntar. Exatamente, aqui, né? Nós estamos lançando um produto que é exatamente para suprir essa necessidade de pinturas externas. Ótimo. E não tem disponível ainda no mercado? Já tem alguns fabricantes, tal, mas a Brasília ainda não tinha. Não tinha. Ok. E hoje nós temos esse produto, opa, porque era uma brecha que a gente estava deixando, né? Então, para que evitasse que o epóxi fosse pintado para o lado externo e viesse a trazer alguns tipos de problema que é natural do epóxi, então nós desenvolvemos o nosso produto e estamos lançando os nossos produtos hoje, né? Hoje que foi colocado no marketing nosso. Hoje. Lançamento oficial. Esse podcast tá diferente. É o lançamento oficial, hein? Pera um pouquinho. Como é que é? Fala de novo isso aí. Faz um corte. O que a Brasília está lançando hoje? Hoje nós estamos lançando um produto que é para pintura de pisos nas áreas externas. A base epóxi? A base epóxi, não. Não? Não, porque epóxi não existe epóxi para áreas externas. Certo. Oh, bacana. Certo? Veja só. É um produto mais resistente do que a tinta piso. É um produto muito mais resistente que, as tintas pisos normais, tá? Certo. É bicomponente. Ah, bicomponente. Bicomponente, com uma resistência, né? Ela traz, esse produto, ele traz todas as resistências do epóxi, com mais um ganho, que ele tem a resistência ultravioleta. Nossa. Por isso que ele não vai calcinar, por isso que ele vai resistir, o produto não vai perder a sua cor. Né? Então, estamos aí com esse... Por enquanto. Oi? Qual que é o nome do produto? É o nosso Color Steel Esmalte Poliuretano. Color Steel Esmalte Poliuretano, vem aí! Tintas Brasília. Veja só de galão. Olha, Color Steel, como é que é? Só galões, por enquanto. Color Steel. Color Steel Esmalte Poliuretano. Para piso. É diferente. Até o calçada. Nome. Todo tipo de substrato. Calçada. Oficina. Azulejo, pedra miracema, pedra oficinas. Ardósia. Ele pega... Oficinas nós podemos pintar. Desde que ela seja interna, a gente pinta com epóxi ainda. Por se tratar de um produto que tem uma tecnologia um pouco mais avançada, é óbvio que o preço dela não é o mesmo que do epóxi. Sim. Então, eu não consigo enxergar a pessoa comprar um produto um pouco mais caro para trazer as mesmas características do epóxi para uma área interna. Então, ele continua no seu epóxi. Certo. Entendi. Ele vai trazer tudo aquilo que ele precisa e o epóxi vai entregar para ele aquilo que ele quer. Tá? E o epóxi só não entrega aquilo que o pintor quer quando, infelizmente, o pintor, por falta de conhecimento, faz um... Veja só, por isso, fique atento a cursos. Amanhã tem um curso. Qual que é os maiores erros, geralmente, que o pintor comete na aplicação? Catálise. Do epóxi. Catálise. Esperar o tempo ali, né? O tempo de indução. É o tempo de indução. O que seria essa catálise? Que eu sou leiga. Fala isso aí. Bom, catálise. Bom. Todos os produtos bicomponente, todas as tintas que você vê lá bicomponente, ou K2, ou K3, tá? São tintas que elas têm como processo de secagem uma reação química. Então, eu tenho o componente A,
que é a tinta, e o componente B, que é o endurecedor. Então, essa mistura, tá, com componente A e B, vai fazer uma reação química através de uns cálculos que é feito, tá, que quando essa reação terminar, ela fecha o crosslink da tinta. Crosslink? Então, crosslink é o, quando ele se reage entre si. Vai, que tá? Fenômeno. Então, eu nunca ouvi esse nome. Isso que faz, por isso tem que é um estudar, bicomponente. Você acha que é assim? Não, mas eu não sou químico. Crosslink. Mas você é pintor, né? O epóxi de na vocês. Na Brasília você vai ter várias aulas. Não, aí você vai sair só andando junto. Mas o epóxi, você vai ter ela somente solvente ou base d'água também? Nós temos hoje, o nosso forte é base solvente, tá? Mas temos projetos, sim, para uma base d'água. Bacana. Bicomponente, tá? Não me venham com esses epóxis monocomponente aí, que isso aí é mais balela do que, tá? Como nós não... Vai enganar bobo. É, exatamente. Desculpe falar, alguns fabricantes hoje estão até tirando esses rótulos lá, epóxis monocomponente, tal, tal, e colocando outros nomes, né? Então, se a gente lançar, a gente vai seguir o mesmo padrão Brazilian Color de ser. Produtos de alta qualidade. Não vamos vender mentira. Tem uma pergunta aqui do Sérgio. Silvio, pode ser aplicado em piscina? Bom, se eu falo, né, que o epóxi não é um produto para áreas externas, automaticamente eu já estou dizendo que, infelizmente, ele não pode ser pintado em piscina por causa da calcinação. A parte que vai ficar dentro d'água provavelmente não vai sofrer grandes danos, mas a parte que vai ficar principalmente nas bordas da piscina, ela vai calcinar. E quando esse produto calcina, não é o pigmento que está se desgastando, é a resina que não suporta os raios ultravioleta. Por causa que dentro da molécula de uma resina epóxi, existe um anel lá dentro, que é um anel aromático, que ele não resiste às ultravioletas. Rapaz, sei que... Então, ele acaba... Vamos no pico. O Jonathan está perguntando aqui. Qual o tempo do... O tempo de pod life do epóxi? Pot life. O que é pot life? Pot life nada mais é do que quando você mistura o componente A e o componente B, por ser uma reação química, eu tenho um tempo para usar aquilo. Ele está perguntando do epóxi. Tá. No nosso epóxi é de 6 a 8 horas para utilizar. Porque nós utilizamos como um agente de cura, um catalisador, um endurecedor do epóxi, uma poliamida. Por que poliamida? Né? Como o nosso produto é um produto que foi desenvolvido e ele acaba sendo usado em geral para todos os tipos de substratos, né? A pessoa pode pintar uma mesa, pode pintar um avião, pode pintar um carro, mas pode pintar e pintam muito um piso. Então, a poliamida ela me traz esse pot life um pouco maior, que aí ele consegue trazer. E a poliamida ela tem como característica principal... a resistência física. Independente... Resistência física. Ô, Silvio. Caramba. Não, pode falar, gente. Pode aqui falar. Tá um fenômeno. Não, eu quero fazer só uma pergunta pro Silvio aí, que essa pergunta normalmente é a dúvida de muitos pintores. O epóxi, Silvio, é diluir ele. Diluir com um diluente que não é um diluente desenvolvido para ele, um diluente de outra marca, um diluente de outro fabricante. Pode ter problemas aí, né? Exatamente, boa pergunta. Com certeza sim, porque tudo que você produz dentro de um laboratório é baseado em testes, é baseado em cálculos. Todas as empresas de tinta, quando lançam um produto, pode ver que ela vai lançar a tinta ou o endurecedor e o thinner para aquela tinta. Porque ele sabe que se ele utilizar um produto, um thinner, que não é compatível com a tinta... ele vai perder o galão de tinta e perde mesmo. Perde mesmo. E eu escutei uma frase, eu não sei quem agora, me perdoe, quem me falou isso, eu achei fundamental. Existem muitos fabricantes de thinner, né? Aí a pessoa me falou o seguinte, falou assim, não acredite em fabricantes de thinner, porque eles não têm responsabilidade nenhuma com as tintas.
Entendeu? Que responsabilidade que ele tem com a tinta? Ele quer fazer o thinner dele. Sim. Ah, o thinner dele dilui a tinta? Dilui. Bom. O cara é. Tem. Eu sempre falei aí, isso, né? Viu? Você não foi de mim que você estudou isso, não? Eu sempre falei isso. Né? Pode até ser. Pode, né? Ser. Mas eu escutei isso essa semana, ou uma semana passada, que eu gostei dessa frase. E realmente, né, as indústrias de thinners. Né, elas são gabaritadas, eu não estou aqui discutindo isso, a qualidade dos produtos. Só que elas fazem, a maioria das vezes, um thinner que vai ser, entre aspas, para atingir todos os tipos de tinta. Né? E não é assim. Tudo e qualquer coisa que você tem lá universal, fica com o pé atrás. Oh, agora o Marcelo está perguntando aqui. O Color Steel. Isso. Color Poliuretano. Poliuretano. Poliuretano, isso. Novo, pode utilizar em piscinas? Pode, porque o kit piscina é um PU. Sim. Né? Então, isso é um PU também. Não é a nosso foco piscina, tá? Mas, com certeza, vai ser utilizado como piscina. Melhor utilizar ele do que um próprio epóxi, né? Na realidade, é melhor usar o kit piscina aí. Nós não temos, mas existe no mercado o kit piscina. É, porque um perguntou aqui também. Esse produto pode ser aplicado em piscina de fibra ou alvenaria? Sim, a aderência vai dar normal, tanto um como o outro. Tá? Desde que ele utilize o primer epóxi, que ele vai utilizar esse primer epóxi, ele vai ajudar na aderência, né, do substrato, e o acabamento final vai em cima dos nossos primers, né? Rapaz. Ai, filho. É, eu tô surpreso. Eu estou surpreso. O pessoal de casa também tá super surpreso também, não é só você, não. Vai, lança as perguntas aí. Lança as perguntas aí. Eu tô até em choque. Fala você. Aqui, ó, o Raul falou aqui: meu pai é fera demais. Quem? Raul é meu filho. Meu filho. Meu filho. Meu pai é fera demais. Obrigado, com certeza. Filho. Beijo. É um bom técnico aí que. Com certeza. Eu conheci ele no primeiro Conecta Pintor, né? É, ouvi ele falar das explicações como um técnico profissional. Foi. Sim. É, a gente faz ali, né? O. E foi aplicando melhor, o epóxi, né? Foi aplicando epóxi, aplicando. Falei do epóxi lá, falei um pouquinho do Lian Crio também, que é a nossa tinta piso standard, né? E do epóxi, né? Mas foi bem focado no epóxi. Sim. Né? É gostoso quando você fala de um produto, quando você tem esse conhecimento, quando você passa e é absorvido de uma maneira positiva. Ô, Matheus, é muito gostoso, sabe? E lá naquele dia daquele evento lá, eu recebi várias mensagens aí de vários pintores. Né, mandaram mensagem elogiando, agradecendo pelo conhecimento que foi passado ali. Bacana. E eu fiquei muito satisfeito com isso. Mostrar o resultado, né? Exatamente. Ah, tá falando aqui, ó. Com tantos químicos de renome, quero ver o profissional não ter um suporte de responsabilidade. Pois é, igual falando, tem 27 químicos, um para cada produto, material. Eu tô surpreso. Um produto assim, tá? Não, tu entendeu? Rapaz! Não, Brasília tem muitos produtos. Muitos produtos. Só na linha automotiva são mais de 300 produtos. Nossa. Então, é bastante, né? Coisa. Me ajuda, Matheus. Não dá. O portfólio é bem grande. Tá perguntando aqui também. Isso Marcelo. Eu tô falando de uma linha, viu? O Marcelo tá perguntando aqui. Pode ser utilizado o Colostel? Color Steel. Color Steel. Em segmento náutico? Náutico. Boa pergunta. O nosso produto, ele não tem uma norma, né? Para todos os produtos que é utilizado na área marítima, né, eles exigem algumas normas para que isso seja aplicado, tá? Muitas vezes chama-se as normas Petrobras, né? Porque ela traz como principal característica algumas resistências, principalmente as névoas salinas, que é do mar, a oxidação, né? Então tem. Hoje, nosso produto, o nosso epóxi, né? Ele não tem essa norma, essa normatização, por enquanto, mas nós já estamos trabalhando em cima disso, tá? Para pintar na parte marítima, né, ou náutica, ele poderia utilizar o nosso primer epóxi e, por cima desse primer epóxi, né, utilizar o poliuretano. Aí sim ele tem uma garantia maior, tá? Porque o primer epóxi vai proteger a corrosão ali,
porque tem o vermelho óxido, tal, o rico em zinco, essas coisas todas, que tem componentes ali dentro que auxiliam na não deixando oxidar, né? E sempre por fim, pelo tinta acabamento, que a gente chama, né? É, porque nós temos lá o fundo, o intermediário e o acabamento. E o acabamento sempre termina com a tinta poliuretana. Tá? Então dá para fazer isso daí, desde que ele utilize dessa forma aí. Então, okay? De qualquer maneira, eu dá para ele utilizar. Eu tenho uma pergunta muito leiga. Qual a diferença da resina líquida para a resina epóxi? Tem alguma diferença? Não. Todas as resinas, ela pode ser líquida ou sólida. É. É bem leiga, tô falando você. Mas você tá bom? Não. Todas elas são líquidas. Assim, resina líquida. Resina por exemplo, líquida. Existe resina sólida? Existe. Porque não existe as tintas em pó. Exatamente. Então existe a resina em pó. Então tem as resinas líquidas, que vão ser essas tintas que a gente já tem de costumes, as resinas sólidas, que são feitas para fazer as tintas a pó, e assim por diante. O que muda na resina são tipo de resina. Se nós estamos falando de resina de um epóxi, nós estamos utilizando uma resina epóxi. Se nós estamos falando de uma tinta poliuretana, nós estamos falando de uma tinta acrílica PU, né, alquídica, e assim vai sucessivamente. Ok? E a Brasília compra resina da onde? A Brasília não compra resina. A Brasília é uma das únicas empresas que tem a sua planta de resina. Rapaz. Então nós temos uma qualidade garantida das nossas resinas. Tá. Exatamente. Okay, então eles mantêm um padrão. Com exceção da tinta da resina epóxi, tá? Que a gente compra ela. É, num estado, tá? É, tecnicamente falando, é muito difícil a resina epóxi, então é mais fácil, mais viável você pegar de fora. Aqui, a gente pega ela 100% sólida, apesar dela ser líquida, olha a confusão. Vocês ainda trabalham com ela. Aí a gente alonga ela, né? Que a gente chama ela, deixa ela um pouco maior, a cadeia maior, para poder fazer as nossas tintas convencionais aí. Nós temos um químico na resina lá muito, muito eficiente, o seu Univar. Eu fui lá. É um baita químico, é um cara incrível. Acredito eu que ele só de resina ele deve ter uns 130 anos. Não, eu fui lá, ele me explicou tudo lá, cara. Lá no reator. Tem mais perguntas leiga. O pessoal gostou das perguntas leiga. Agora tem as perguntas leiga. É, uma pessoa bem liga. Pode usar epóxi no teto ou parede? E como precisa estar o teto e a parede para aplicar? Epóxi em teto e parede? Tá perguntando. Poder? Tá. Pode sim. Só que é assim, o epóxi, ele é uma tinta assim, um pouco agressiva. Então ele tem que ser aplicada diretamente no substrato. Tá? Quando eu falo isso, o que eu quero dizer? Por exemplo, uma parede igual essa aqui que nós estamos vendo, que já tem uma tinta nela, quando você for aplicar o epóxi, provavelmente, e ela vai fazer isso, ela vai desplacar essa tinta. Porque não que essa tinta não tenha qualidade, é que o epóxi, a força do epóxi é maior. Existe. Eu costumo dizer que não existe tinta de baixa qualidade, existe tinta específica para aquele item. Tá? Então, muitas vezes, infelizmente, a gente... comprei uma tinta aqui e a tinta não prestou. Não que a tinta não prestou, é que você utilizou ela em local errado. Que, né? Geralmente é o que acontece. É o que acontece. Tá? Então, por isso. Ou utilizou ela, comprou ela para um propósito que ela não foi desenvolvida. Exato. Né? Exatamente. Você faz assistência também de epóxi, né? Não. Não, assim, não faz assistência. Não. Só imobiliária. Você já fez assistência na rua de epóxi? O meu setor de epóxi, eu tenho que cobrar o escanteio, correr e cabecear. Então tá. Então eu faço tudo. Desenvolvimento, a pesquisa, assistência e o treinamento. Está dentro de tudo. Sim, claro, eu tenho o Edmilson, eu tenho o Douglas, eu tenho a equipe de técnicos, que toda vez que eu precisei. Vai lá, eu dou um suporte para ele do que está acontecendo, ele vai lá e traz as informações para mim. Bacana. Quando eu falo que a Brasília é uma família, família. É assim, Olinda? Você sente isso, né? Porque o dia que eu fechei, eu fechei, foi lá mesmo. Entendeu? Até o dia que a gente tava conversando lá. E aí, Fábio, sai fechar? Eu falei, vamos. Eu falei, vamos tão assim, porque eu vi o peso da responsabilidade, né?
Aí o chefe falou assim, mas que vamos é esse? Tava em choque. Não, tô pronto, vai. Tava em choque. Então agora vai. É porque foi que eu senti essa o peso e o estilo família mesmo. Aí foi um momento anterior bem tenso, né? Foi. Quando você perguntou se eu faço a linha epox também, assim, né? Como eu te falei no início, nós somos bem divididos lá. Mas se o Silvio precisa, eu tô num cliente próximo do que ele necessita ali, que vá até lá, de repente, dar uma informação. Já fiz várias vezes. Informações, passar alguma coisa pro cliente, avaliar algum substrato onde vai ser aplicado aquele produto. Silvio, tá assim, tá assado. Então, a gente sempre vai se falando e chega. Eu não sou o cara direto do epox, entendeu? Eu faço somente a linha imobiliária. Como todos eles lá na empresa também, se um precisar do outro, nós estamos ali um para ajudar o outro sempre. Se você tá dando um suporte para um certo lugar e eu estou lá, eu falo, olha, mas eu trabalhei com epox, tal, tal. Tu consegue passar diretamente a informação sim. E até mesmo dar o resultado ali. Exatamente. Tempo. Isso aí. Hoje você vai falar bem pouco, viu? Porque o negócio você já tá. Você percebeu, né? Tá falando aqui, já ó. Tem gente comprando falando aqui que você tá anestesiado. Acorda. Não, aqui o João Pedro tá falando aqui, ó. É inspirador trabalhar ao lado de vocês. A ética profissional e o comprometimento de vocês são admiráveis. Tinta Brasília, sucesso hoje e sempre. João Pedro, ele é do nosso departamento de compras lá, é um cara muito desse que tem... É o João Pedro lá que fica aí, ele e a menina lá na isso, sala? Isso, nossa, isso, cara, isso. Gente boa, Vem trazendo um resultado muito satisfatório, um resultado incrível, fazendo um trabalho muito bom. Cheguei no coração do negócio. Isso mesmo, né? Ele é o próprio. É. Muito bem, um abraço, João. Um abraço também, João. Um abraço, João. Qual que foi a assistência mais inusitada que apareceu? É, você falou, pelo amor de Deus, isso não. Meu Deus do céu, hein? Deixa eu tentar lembrar uma aqui, mas tem várias. Mais comum, a mais inusitada. Mais comum a gente geralmente sabe. Exato, né? Teve um, eu não cheguei a ir fazer assistência porque a pessoa, o que ela me falou por telefone, foi claro, né? Eu já não tive condições nem de sair do laboratório. Lembrar um diagnóstico bem claro, né? Ele pintou a... adquiriu o produto, pintou a garagem dele, tal, né? O substrato dele lá, se não me engano, era uma garagem mesmo, e a tinta não secou, né? Aí ele ligou para mim e tal, falou, seu Silvio, usei o seu produto, tá bonito, brilhante, essas coisas todas, só que a tinta não seca. Eu falei, meu Deus do céu, e agora? Eu falei, me passa os lotes, né? Me passa o lote da tinta e me passa o lote também do endurecedor. Que endurecedor? Aí ele falou, o que é isso aí? Eu falei, já tô descobrindo. Eu falei, se agora eu não receber um galãozinho e um quartinho de tinta, ele falou, recebi, e o que eu faço com esse quartinho? Deveria ter feito. Eu falei, deveria ter feito, misturado com a tinta. E aí, quando acontece isso, qual que é a solução? Aí não tem solução, né? Tem que remover, infelizmente, pintar novamente, tem né? Tem que remover. E ele queria jogar por cima. Posso jogar por cima? Vocês vão dar risada agora, mas eu peguei uma similar a essa com epox também ali, né? Na verdade, não foi uma ocorrência, porque não teve nenhum chamado, né? Eu tava na loja, no lojista, na loja de tinta, aí o cara falou, o lojista, né? Falou pra mim, pô, Edmilson, é o seguinte, meu... Vendi as tintas aí, um epóxi pro cara pintar uma piscina. Eu falei, mas não serve pra piscina, pô. Aí, não, mas o cara queria pintar, pintou a piscina lá. Poxa vida. E o pessoal tá entrando na piscina e tá saindo com a sola do pé toda azul. Me ajuda aí, companheiro. Não é possível. Daqui a pouco sai igual um esponja. Saiu um avatar lá de dentro. Sério mesmo? Tem uma pergunta aqui do Nicolas. O Color Steel, Color Steel. Color Steel, isso. Tem alguma reação a ser aplicada em cima de outras tintas? Sim, o epox, dependendo da tinta que está no piso ou no qualquer tipo de substrato, né? Mas vamos falar bastante de piso aqui, que na maioria das vezes ele é utilizado em piso. Vamos imaginar que ele pintou uma tinta piso normal. Com certeza o epóxi vai reagir com aquela tinta e vai remover. Por ser mais forte. Né? Por ser mais forte. Então, todas as orientações de que a gente dá, né? Se for piso novo, a gente pede que esse piso novo tenha mais de 30 dias para a cura do cimento. Após essa cura, fazer uma solução em ácido muriático para que neutralize esse cimento, né? Aí é um ponto. Pisos já velhos ou já que foi pintado, a gente tem que ter certeza que aquela tinta é epóxi. Se a tinta que está no piso é um epóxi velho,
e ele não está desplacando, não tem problema nenhum. Agora, se não for epóxi, com certeza ele vai enrugar a tinta, ele vai desplacar a tinta. Então, isso aí são os dois cuidados. Aqui, especialista em epóxi. Não, eu gente, vou vender só epóxi. Da Brasília. Por isso que a gente fala que a tinta epóxi ela tem que ser aplicada diretamente no substrato, sem nada, né? A parte principal, fundamental de uma pintura é a preparação, né? A preparação é tudo. Preparação se você é tudo. Tem uma boa preparação, você tem um bom resultado. Você tem um bom resultado. Limpeza, limpeza. Às vezes as pessoas me perguntam muito, eu posso aplicar o epóxi ali? Eu tenho uma oficina e o solo está todo contaminado com óleo. E, gente, tem que limpar. Tinta não pega em cima do óleo. Não tem jeito, né? Não existe mágica ali. Então tem que limpar. Tem que preparar, tem que dar todo o tratamento na superfície. Né? Exatamente. E tem horas que ela não faz mágica. Não ela faz. Deixa bonito, mas sim, não faz mágica. Não faz mágica. Sim. Daí, infelizmente, muita gente deixa de lado a parte mais importante, foi o que o Edmilson acabou de comentar, que é a preparação da superfície. É. Né? Então, a maioria do pessoal, quando a tinta é barata, isso não ocorre muito, mas quando a tinta é cara. Né? Isso daí é fora de sério. Ela quer que a tinta resolva todos os problemas dela. Né? Ela não faz tratamento, ela vai jogar a tinta ali e a tinta. Não é assim. Cara. Eu tive uma ocorrência uma certa vez: o cliente comprou uma tinta piso, pintou tudo lá, muito bonito. E ele foi lavar e falou: conforme eu vou lavando, tá saindo. Eu falei: tá, e você lavou o piso antes? Como foi orientado, você primeiro lavar o seu piso, tirar as impurezas. Para ser aplicado, não fez. A hora que foi lá, você vê, estava esfarelado, era poeira, não lavou o chão. Tirava, quer que faz milagre? Eu costumo dizer que é a mesma coisa de você pegar uma parede ali com bastante pó, né, poeira ali, de massa, alguma coisa, e for tentar colar uma fita sobre ela. A fita não vai colar. Não vai colar. Exatamente. A tinta é a mesma coisa, mesma gente. A tinta não vai não aderir vai. Ali naquela não superfície. A tinta necessita de uma superfície lisa ali, uma superfície limpa, para poder ter a aderência. E uma a mesma preparação. Coisa. Uma preparação. Exatamente. Então, se varrer, a preparação lavar, é boa... varrer. Perfeito. Deixar sem pó nenhum. Perfeito. A maioria das vezes não faz isso. Já vai limpando direto. Tá igual lá no Pinta Brasil. A gente sabe a gente que pintar, pula, né? Por etapas. Quando a gente foi pintar no Pinta Brasil lá... 6 horas da tarde... Do jeito que você ia passando o rolo, você ia pisando em cima, você ia... Eu vi isso, hein? Eu vi isso, hein? Assim, ó, e molhado e... Ai, meu Deus. Aquela árvore nem se fala, né? Vai ficar uma tinta pia especial. Hidro cheio de areia, de terra. Meu Deus do céu. Mas eu já fiz muita pintura assim. O teu orçamento começa daí, já, né? Desde a preparação. Exatamente. Porque é por isso que tem pintor e pintor. Só que a preparação da superfície ela é demorada, cansativa e demora muito. Então a pessoa quer tirar isso daí, né? É. Quando você me perguntou, né, quais foram os piores assistências técnicas aí, né, quais são os erros mais comuns, né, na pintura do epóxi, um que várias vezes ocorre é o tempo de cura. Porque o epóxi, em geral, todos eles, se você olhar qualquer lata, qualquer marca, é 7 dias. E a pessoa não tem esse tempo para curar. Aí pinta de manhã ou pinta no sábado à noite e na segunda-feira já está querendo passar com empilhadeira por cima, caminhão, tudo aquilo. Aí começa a dar desplacamento. Aí o que fala? Essa tinta aí não presta. Não presta. Marco Peneiro. Então, é a tinta que não presta, é a profissional. Mas a etapa que ninguém informado, quer fazer, né? Exatamente. Eu já vi um pintor falando, falou, não, tá na lata de vocês que é 12 horas. Eu falei, meu Deus do céu. Ele falou com tanta ênfase que até eu acreditei, né? Eu falei, caramba, deixa eu olhar também. Pronto, quanto tempo eu dormi, que eu não sei onde então, tá. Então, aí eu olhei assim, eu falei, senhor, realmente o senhor tem razão. É 12 horas, mas entre demãos. Entre demãos. E o pior é que não espera as 12 horas para dar entre demãos, hein? Não. Aí dá problema também. Exatamente. Porque dá uma demão, depois de 4, 5 horas já vai, já dá outra. As instruções são ditas à toa. Ela tem um porquê, ela tem um... Exato. Sabe uma coisa que eu costumo falar muito? Vai ficar gravado assim. Tá perguntando se vai. Sabe uma coisa que eu costumo falar muito, Matheus? É tipo assim, ó.
Por exemplo, você tem um carro, né? Aí você foi lá e deu uma raladinha no paralama dele ali, vai ter que fazer uma pintura. Então, o cara, quando vai, o pintor, quando vai fazer aquela pintura ali, ele se especializa, ele vai lá, ele olha, ele lê, ele procura a informação, ele faz os alongamentos que necessita ser feitos lá. Agora, muitos pintores, quando vai fazer a pintura, não se atenta nisso. Pegar um epóxi e ler a embalagem do epóxi, correr atrás da informação do epóxi, mas como que se aplica, né? Tem que chamar atenção, então, dos pintores. Isso a gente precisa muito de procurar essa informação. Nós temos na fábrica lá um canal nosso, lá que é o canal do o telefone da fábrica, né? Nós temos lá na embalagem o número da fábrica, cai direto na assistência técnica, onde qualquer dúvida que você tiver, a assistência técnica ela já direciona para o laboratório correto. Então, o químico da empresa vai te passar. Poxa. É uma informação de linha epox? O Silvio vai estar te passando essa informação. É uma informação de linha automotiva? Vai estar lá o Márcio Alencar. É imobiliário? O Aguinaldo está ali para isso. Você entrou em contato nesse telefone, ele já você te direciona para onde você precisa, exatamente. Então, o pintor tem que buscar. Tem que buscar informação. Né? Sim, a gente precisa disso, de buscar informação. Caramba! Eu, sabe um dia que eu sofri? De tudo, vocês facilitou. Então, para que não haja contravenças. Eu sempre fui acostumado, todo o tempo da minha vida na pintura, mesmo que sempre ler. Sempre ler. Isso. Sempre ler. Isso. Pegava a bula, sempre ler. Sempre. Mas ler vezes, tudo, né? Às não são as 12 horas e pronto. Às vezes, a bula pode não estar muito esclarecida ali para o entendimento da pessoa que está lendo. Talvez pode acontecer. Eu ia corrigir ele agora. Aí você... Eu ia falar para ele assim, não é bula, não. Bula de remédio. Aí a gente perguntar, como é que eu falo? É bula também? É bula. Então, você tem o número do telefone que você pode ligar e também ter essa informação ali, né? A informação precisa, tá? Fora isso, também tem outros canais. Não tem desculpa, canais. Né? Pra falar... Exato. Não sei onde. Exato. Até hoje em dia. Não dá pra responder. Ó, tem uma pergunta aqui. Hein? Peraí. Olha. Silvio, as cores do PU serão no mesmo padrão das cores atuais do nosso epox? Com certeza absoluta. Nós vamos seguir os padrões as cores do... São 19 cores de epox, né? Então, nós vamos ter as 19 cores do nosso poliuretano também. Hoje nós temos aí. Acha todas as perguntas, vai perguntar. Os cinzas, N8, N6,5, N5, tá? Os vermelho segurança, azul segurança, vermelho bombeiro, né? Amarelo segurança, branco e preto. Tá? Esses aí provavelmente já vão começar até uma produção mínima, aí, mas vamos começar. Top. E as demais cores a gente vai fazer de acordo com o pedido que vai chegando. Com a demanda. A demanda procura, a gente vai fazendo. E para pintar uma quadra poliesportiva, que também será estacionamento das Tintas Brasília, tem algum produto específico? A Tinta Brasília tem algum produto específico? Para pintar uma quadra esportiva, que também será um estacionamento, a Tintas Brasília tem um produto específico? Então, é esse produto mesmo. Esse aí. Ele vai aplicar o nosso Prime Epox como fundo, tá? Nivelador, ele vai promover essa aderência. Se essa quadra, que um dia vai ser ou será um estacionamento, se for internamente, todo o sistema Epox. Se não for internamente, tiver uma área... Porque, às vezes, é bom... Hoje até nós estávamos brincando, né? A gente pergunta assim, muitas perguntas, olha, eu vou fazer uma pintura de uma quadra, tal. Essa quadra é coberta? A pessoa fala, só que é aquela cobertura que o pé direito tem 12 metros e as laterais são tudo... Isso não é constatado como coberta, sim, descoberta. Descoberta. Então, para essas coisas, esse novo produto nosso vai atender. Para fazer as linhas, fazer as faixinhas, tudo fenomenal. Tudo. Por isso que nós vamos ter todas as cores aí. Que top. A massa epox pode ser pintada logo com esmalte epox ou tem que selar com prime primeiro? Então, a massa epox nossa tem que ser assim. Vamos lá, eu vou dar um procedimento de pintura para que não tenha dúvida, tá? Nós estamos com um piso lá seco, certo? Um pisinho, tá bonito, feito o tratamento de superfície e tudo. Então, nós vamos dar uma primeira demão de primer, tá? 3 horas após a primeira demão, a gente vai vir com a nossa massa epox, se caso for necessário, fazer algumas correções. Quais são essas correções? Pequenos buracos, né? Pequenas imperfeições no piso. Então, ele vai vir com essa nossa massa epox em cima da primeira demão do primer. Nunca direto no substrato. Porque nós temos um cálculo que a gente faz ali para que quando ele jogar a massa em cima do nosso primer,
e jogar a segunda demão em cima da massa, a massa vai virar um recheio do pastel, vamos dizer assim, eles vão reagir entre si. Então, eles vão fechar. Já é pronto para explodir. Exatamente. Então, uma demão de prime epox, 3 horas depois, ele corrige com a massa epox, 1 hora e meia depois que ele fez a correção da massa epox, ele vem com a segunda demão do primer, tá? 3 horas depois, ele vem com a primeira do acabamento. De 8 a 12 horas depois, ele vem com a segunda de acabamento. Terminou a pintura? 7 dias para tráfego pesado, de 3 dias para tráfego leve. Tráfego leve, quando eu digo, é para andar sobre a tinta, para fazer as demarcações, essas coisas. A tinta não vai marcar mais. Qual o conjunto perfeito para a pintura de uma estrutura metálica que ficará em uma área externa? Bom, primeiro, metal. A Brazilian Color hoje ela possui 3 primers, tá? Sendo ele um branco e um cinza. Esses dois nós podemos dizer que é uso geral. É o que mais vai. E o que mais vai. E para estruturas metálicas, nós temos o nosso primer vermelho óxido, que é especialmente desenvolvido para metal. Então, o que ele vai fazer? Ele vai utilizar o nosso primer epox vermelho óxido e utilizar o nosso novo produto, que é o poliuretano, porque se trata de uma estrutura que vai ficar ao tempo, vai ficar... não vai estar externamente. Muito obrigado. Aqui, então, ele falou, caramba. O outro falou aqui, ó, mais leiguice. Qual a diferença epóxi poliéster em relação ao epóxi poliuretano? Não existe epóxi poliéster e epóxi poliuretano. Pronto. Tá, isso aí são 2 produtos. Tem a tinta epóxi, tem a tinta poliéster e tem a tinta poliuretano. São 3 tipos de resinas diferentes. Silvio, qual a diferença do epóxi e do porcelanato líquido? Não tem diferença. Todas elas são resinas epóxi. Acho que essa pergunta seria aquela lá que eu ia fazer. Esqueci o nome. É porcelanato líquido. Todos eles são uma resina epóxi. O que difere disso daí, o que é? Quando a gente utiliza o nosso produto, eu tô falando do nosso produto, tá? Quando a gente vai fazer a nossa tinta, como a gente faz um alongamento na nossa resina epóxi, então a gente sai de 180, né, para 570. Então, isso aí, a gente deixa um sólido de 65%, certo? Então, ela vai ser uma cadeia longa, então ela vai pintar, ela vai fazer tudo. Ela tem solvente ali dentro, né? Então, na formulação, vai ter lá uma porcentagem de solvente. Quando a gente se trata de porcelanato líquido, a gente fala de uma resina 100% sólida, mas não sólida de solidez. Sólida, porque ela não tem solvente nenhum ali dentro. Então, a gente pega essa resina 100% sólida, pega um endurecedor, que na maioria das vezes é uma amina isocianato, né? uma amina cicloalifática, própria para isso, catalisa, na maioria das vezes, 1 para 1 ou 2 para 1, tá? Então, ela se torna um porcelanato líquido que dá altas camadas, que a gente chama de tintas de alta performance, que utiliza a resina epóxi 100% sólido. Então, você atinge aí sólidos de tinta de 100%, 98%, 90%, 100% de sólido, porque ela não tem thinner, ela não tem solvente. E o thinner que ela vai ali dentro, o solvente que ela vai ali dentro, que a gente chama de um solvente reativo, quando necessário for colocar, ele também entra como sólido, porque ele não evapora, ele seca junto com a tinta. Cara, por isso que o pessoal tá pedindo a live salva para depois estudar. Fica salvo. Hoje é o programa que eu menos estou falando, você já percebeu? Porque você tá aprendendo junto com nós. Não, natural, né? Outra pergunta: tem possibilidade do retorno da máquina tintométrica para o epóxi PU? Olha, antes de responder, eu quero agradecer suspense. Aí, ó, esse é o programa dos 23 programas que nós fizemos, que é o que mais teve o pico de audiência aqui. Quero agradecer a todos vocês. A audiência nossa aqui hoje bateu todos os recordes. Fico muito feliz em saber disso. Ficamos felizes. Eu estou até perdido aqui. Qual que foi? A pergunta? Tem possibilidade do retorno da máquina tintométrica para o epóxi PU? Bom, se nossa diretoria estiver assistindo o nosso podcast... Renata Pumer...
Carvalho. Pois é, ela mesma. Aí, ó. Carvalho, dá um beijo, Renata. Vamos lá. Para um momentinho. Chefe, vamos lá. Você está ouvindo a pergunta, hein, Renata? Então, isso quem tem que responder é a diretoria, né? Nós temos o produto, nós temos toda a tecnologia, nós temos, mas isso daí é diretoria, né? A gente não. É. Se a diretoria falar, Silvio, amanhã eu quero esse produto, eu vou falar, não, amanhã não, me dá uns tempos aí. Mas vamos soltar. Mas vamos soltar. Certo, isso tá? Aí. Mas daí é com a diretoria. Cara, deixa eu só ressaltar algo. Isso aqui. Que é uma aula de informação, parabéns. Deixa eu ressaltar aqui, não é sempre que você tem essa disponibilidade de ter um técnico, químico aberto a qualquer um. Não, igual você falou que você faz visita se for necessário, o técnico está sempre lá e com facilidade. Não é qualquer um que tem. Não, não. Não. É por isso que a empresa são diferentes mesmo, tá? Então, de parabéns. Eu hoje realmente estou aqui ajudando, né, fazendo algo aqui, mas estou aqui também surpreso. Mas aprendendo também. Aprendendo com vocês, cara. E vendo que há sim empresas com diferenças. Porque sim, lógico, todo mundo tem que haver um diferencial. Lógico, essa empresa lógico, tem. Lógico. Como o seu potencial tem um diferencial, sim. Como o seu tem um diferencial. É. Então, parabéns. E tem muito gente obrigado. Pedindo para levar as demais regiões para conhecimento do pessoal. Esse todo esse conhecimento? Sim. Olha, vai me desculpar, mas eu tô de camarote aqui. A Brazilian Color tem um programa de treinamento, né? As lojas que utilizam nossos produtos, a solicitação e não tem custo nenhum, né? Então, a Brazilian Color, ela tem isso daí com ela. Amanhã mesmo vai ter um treinamento aqui em Rio Preto. Amanhã mesmo nós temos um treinamento na loja... Jean Collor. Sobre epóxi, sim. Né, e sobre imobiliário, enfim, todos os nossos técnicos, todos os nossos profissionais que estão na rua praticando esses treinamentos são de alto nível. Então, Silvio, parabéns. Existe a possibilidade de um lançamento de concentrados epóxi para fazer cores que não estão catalogadas? Então, isso volta à pergunta anterior, né? Tudo tem possibilidade. E eu vou aproveitar essa pergunta, né, tá? Porque o porquê eles perguntam muito isso. A tinta epóxi, ela é uma tinta um pouco enjoada, né? Eu costumo dizer que o epóxi, ele é incompatível com ele mesmo. Tá? É ele, mais ele, só ele, pronto. Tá? Então, infelizmente, tem algumas lojas que têm como prática fazer o tingimento de epóxi. Eu já vi isso. Tá? Eu já vi. Então, eles utilizam na maioria das vezes. Olha aí, tá vendo, né? Tá vendo? Ah, infelizmente. Eles utilizam na maioria das vezes. Eu sou vendedor, eu tenho que dar meus pulos. Não, mas cuidado com isso aí. Isso não é errado. Se dá BO, liga pro Silvio, né? Não é errado, mas também não é certo. Não. Então, o pessoal costuma usar pigmentos universais, né? Mas eu usei pouco. Tá. Vamos lá. A resina epóxi, ela só reage com as poliamidas. Poliamina, aminas alifáticas, aminas cicloalifáticas. Então, ela tem que ter essa reação com esses componentes, certo? Ela só reage com ela. Quando você coloca um pigmento universal ou um pigmento de qualquer coisa que não seja de epóxi, o que você está fazendo? Você está desbalanceando ela em primeiro lugar. Segundo, o catalisador vai reagir com a resina epóxi. O que está de lá, ele vai deixar de lado, ele não reconhece. Vai curar? Vai. Vai ter as mesmas resistências? Não, não vai. Não. Então, isso que a gente não indica. É verídico que não tem a mesma resistência. Não tem a mesma. Perde um pouco do produto mesmo, então. Porque isso sempre foi dito. O cliente chega, mas se pigmentar não... Não vai ficar mais fraco? Não, é um pouquinho que você catalisou, vai ficar solto no sistema lá, tá? Então, quando eu pego uma informação que o lojista vem e fala, Silvio, preciso tingir aqui que eu não tenho essa cor. Cara, você tem meus epóxis aí? Tenho. Que cor que você tem? Ah, eu tenho essa. Com essas cores que você tem aí, você consegue fazer outra cor? Então, abra um galão de cada de epóxi, porque você está jogando resina epóxi lá dentro. Sim. Ela vai reagir. Essa seria uma pergunta aqui. Ó. Então, você pode pigmentar. O próprio epóxi. A tinta epóxi. Exatamente. Desde que não seja muito também, né? Porque senão você vai desbalancear ela. Não esqueça que é uma reação química. Então, a reação química, ela vai fechar um com o outro. Se você utilizar muito de uma resina, vai ficar sobrando alguém aí.
Tá? Olha, tem uma pergunta aqui que eu achei interessante, como leiga, né? Silvio, o pintor pode usar uma catálise diferente da recomendada para secar mais rápido ou ter um resultado melhor na pintura? Perfeita essa pergunta. É excelente essa pergunta. É do Rogério. Rogério? Rogério, é o seguinte, cara. Se você já abriu um galão, seja ele de epóxi, seja ele de qualquer tinta bicomponente, você vai perceber que nenhum deles vem completo. Por quê? Para já exatamente para a pessoa não errar na catálise. Porque quando a gente está desenvolvendo um produto que é bicomponente, existe um cálculo que ele tem um nome bem simples, estequiométrico. Tá? Então, através desse cálculo, que a gente sabe a porcentagem de resina que vai na tinta e a porcentagem de resina de amida ou amina, ou seja lá o que for, que vai no endurecedor. Quando ele tira esse desbalanceamento, ou ele vai pôr um excesso de catalisador, tá? Ou ele vai ter um excesso de resina. Ambos os casos vão trazer problemas para ele, porque é uma reação. É, toda panela tem sua tampa. Exatamente. Né? Então, a pergunta é não. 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 Então, próxima pergunta. Não. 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 E você acredita que eu já... Uma hora e 25 já passou. Peraí, a última. Posso aplicar cola steel epóxi em parede de gesso dry hall? Olha, eu drywall. Até drywall. Um tempo... Drywall. Eu tô perdido. É, drywall. Eu aconselho, antes de você fazer a aplicação, fazer um teste antes para ver se ele não vai rolar. Qual vai ser a reação? É, o meu amigo aqui, Edmilson, técnico. Prepara o sorteio, companheiro. Tá chiando tudo aqui. Tá chiando tudo aqui. Deu chute. É o tempo já, aí. Já tá estourando aí. Já. É, ele fez isso só para lembrar a gente lá. Não é possível. Ô, da técnica, prepara o sorteio. Poxa, tinha mais perguntas. Qual que era a pergunta? Que eu... O epóxi pode ir no drywall. Ah, isso. No drywall. O meu amigo aqui, Edmilson, ele estava fazendo uma demonstração, um treinamento. É. E aproveitou, fez um treinamento do epóxi. E ele pintou o nosso epóxi no drywall. Deu problema, Edmilson? Não deu problema. Não deu problema, então. Acabou. Mas aconselho a você fazer um teste antes. Não, agora você acabou o teu tempo. Não, pode falar, Silvio. Já falei. Já concluí. O pessoal tá querendo treinamento no Rio de Janeiro. É o João. Rio de Janeiro. Nova Iguaçu. No mês que vem eu vou estar no Rio de Janeiro, né? Vou estar com um representante lá. Nós vamos marcar alguma coisa assim pro Rio de treinamento, tá? E linha aí isso vai ser pra linha imobiliária, mas provavelmente eu levo o Silvio junto comigo. Lembrando que brevemente o Lenda estará por aí, viu? No nosso Sentados para Evoluir com Tintas Brasília. Vai aqui ser tem mais fortíssimo. Um elogio aqui pro Silvio. Esse cara tem muita experiência de campo também. Isso faz com que ele. Não, pelo amor de Deus. Isso faz com que ele fale de forma simples e fácil de entender. Parabéns, Silvio. Muito obrigado. Júlio Balbino. Quem mandou? Júlio Balbino. Ó, eu vou falar um negócio. Eu precisava de 2 horas mesmo a live. Hoje ou preciso, podcast. Né? Ou mais, hein? Porque duas ainda acho pouco. É muito, muito amplo esse assunto do epóxi. Eu, sim, ainda bem que eu não falei muito, porque se eu abro... Não, aí você... Até a introdução foi curta hoje. É, foi curta. Ainda eu bem, sempre faço introdução, né? Maior, mas... Eu já tava aqui, já pra... Foi um programa muito, muito... Hoje você ia chutar eu. Não, eu ia chutar ele, porque a gente escolhe dá um oportunidade. Hoje quem ia levar beliscão é eu, mas ia ter que passar. É, mas é porque eu deixei, hoje foi bem técnico, entendeu? Então, assim, não é o pintor que tá aqui fazendo entrevista com ele, falando do dia a dia e tal. Não, então foi um programa foi igual toda quando veio a Nauber aqui, quando veio a Condor aqui. É, entendeu? Mas isso é legal, que é um entendimento bacana que a gente tenta passar pro pintor, né? A gente tenta passar esse entendimento. É algo que, igual eu te falei, fenomenal. Tem que mostrar que vocês estão aqui fazendo isso. Tanto que é maior audiência, né? Transparentemente. O pessoal tá pedindo para trazer todos os químicos aqui para Nossa! Nós vamos trazer aqui o... Da imobiliária. Aguinaldo. O Aguinaldo vai estar aqui também. O Aguinaldo e o Marx, acho que vai estar os dois aqui. O Aguinaldo e Marx vai estar aqui conosco no podcast. Aguarde aí, que brevemente vão estar aqui nossos companheiros. Ó, infelizmente, pessoal, nós temos um tempo aqui. Nós temos que encerrar o nosso podcast hoje. Já foi 1h28. Eu falei pra vocês que ia passar rápido, aí eu avisei. Realmente passou. Eu avisei. O Silvio só começou. Pra ele, tem tanto guardado ali ainda. Tá tudo guardado aí. Você que ainda mora em Rio Preto aí, amanhã tem treinamento da Jean Collor. Nós vamos estar lá. Amanhã. Eu convido vocês, pintores profissionais, para estar ali na Jean Collor, no treinamento de epóxi prático, né?
Exatamente, prático e teórico. E teórico. Amanhã o Silvio vai estar lá, o Edmilson também vai estar? Vou estar. Então vocês vão ficar até o povo tirar todas as suas dúvidas? Com certeza. Para nós não tem... Boa sorte. Silvio, muito obrigado. Quem agradece sou eu. Muito pode obrigado falar. Mesmo pela oportunidade que vocês estão dando aí para nós. Imagina. Tá? Tirar foi um prazer. Nós agradecemos e vocês estarem aqui, gente. É uma honra estar aqui. Muito a obrigado é mesmo. E vai voltar mais vezes. Né? Com certeza. Só fazer o convite. Não, já está feito o convite. É só a chefia lá. Chefia lá domina aqui o sistema. Minha diretoria falando que eu estou liberado. Estou pronto. Edmilson, obrigado. Obrigado, eu que agradeço aí, né? Nós falamos pouco hoje, né? Ô Fábio, nós falamos pouco aí. Hoje o Silvio deu essa aula para nós aí. Muito eu gosto forte, muito de estar junto com o Silvio, porque eu aprendo muito com ele, sim, né? Sim. É um cara fantástico, é sim. Muito bom trabalhar junto com ele aí. Vocês viram aí que as perguntas são respondidas de maneira objetiva e prática, né? Então, sim. De fácil entendimento, né? E quem não conseguiu mandar a pergunta aqui, né? Ou quem não conseguiu ler a pergunta de alguém aí, amanhã a gente tá na Jean Collor, né, Fábio? Sim. Amanhã a gente pode levar essa pergunta amanhã lá para nós lá, que sim. Vai ser com todo prazer, nós vamos responder aí. Né? Oh. Eu, Silvio, aí, o que precisar. Último comentário aqui. A Margarete, diretoria. Falou aqui, parabéns pelo programa, me sinto muito orgulhosa com essa equipe. Obrigado, Fábio. Que isso. Eu que me sinto honrado, dona Margarete, de poder fazer parte dessa equipe, da senhora ter aberto a porta da empresa para receber esse projeto voltado ao pintor profissional. Para mim é uma honra, uma satisfação. Para mim é um sonho, digo de verdade, é um sonho, poder estar junto com a senhora, poder estar junto com essa equipe, com essa empresa. E conte comigo mesmo, de verdade, para tudo aquilo que for necessário, que for preciso. E se for preciso, eu mudo até para Arujá. Olha lá. Olha lá. Cara, você está pronto? Nem me preparou. Mas vai, né? Mas vai, né? Não sabe de primeira mão. Estão prontos, gente. Isso aí, vem. Vem fazer parte da nossa família, né? Eu não costumo dizer que é uma empresa. Venha fazer parte da nossa família. Você consegue um contrato lá como psicóloga? Eu estou pronto. Já sou eu. Tem muito químico doido? Você está precisando da psicóloga na empresa? Me esponja tá aí. Tem muito químico doido lá? Eu acredito que a maioria dos doidos são químicos. É. Se não for doido, se for normal, não é químico. Eu tenho PHD. Nessa área. Meu Deus do céu. Mas tamo junto. Obrigado à audiência incrível que esteve conosco aqui. Vamos fazer muitos cortes técnicos para a gente colocar na página da Brasília, que vai ser muito útil para nós. Obrigado você, pintor profissional. Obrigado, Silvio. Obrigado, Edmilson. Obrigado, Matheus. Obrigado a minha esposa. Obrigado, pessoal da técnica. E vamos para o sorteio, porque nós temos horário aqui. Se não tivesse horário, eu ia ficar aqui mais uma hora. Ah, do jeito que está indo. Olha lá, 1h31. E cada minuto que passa aqui é R$50. Pago pelo... Pago pelo convidado reserva. Aí. Só fazer o Pix, hein, Matheus? Vamos para o sorteio, companheiro. Sorteio na tela de um kit Epox. Que a Brasília vai mandar para algum canto do Brasil. Isso aí. Então bacana. Vai. Vamos lá. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quem que é? Tem que estar na live, viu? Gerson Bortoleta. Bortoletti. Gerson Bortoletti. Quem que é o Gerson Bortoletti? Tem que estar na live. Só tem que estar ao vivo aí, viu? Se não tiver, dê um sinal de vida aí para nós sabermos que você está aqui. Para sortearmos, para que você venha receber. É só para quem estiver na live. Alguém está na live? Vamos ver se tiver. Dê o ar da graça aí. Companheiros que estiverem ao vivo, parabéns. Um grande abraço a todos, o time de pintores da família Brasília. Obrigado, Silvio Edmilson, dois super profissionais, amigos de todos. Obrigado. Paulo Sanches. Aí sai o comentário primeiro, aí não sei se tem delay. Pra mim tem delay aqui. Pra mim eu não coloquei agora pra que terminou sorteio. O sorteio aqui, ao vivo agora que terminou. Pro Rio de Janeiro. Cadê o Gerson Bortoletti? O delay, nós temos que esperar o delay, né, companheiro? Não apareceu? Aí tem delay aí pra você não, né? Já é o direto, né? Pra mim aqui é... Não apareceu, então vamos para o outro. Gerson não está, vamos para o outro. Mais um sorteado. Vamos ver quem que é agora aqui. Vamos de novo.
Eu vou entrar aqui e vou concorrer. Ah, pode? Quem sabe, né? Pensou se ele ganha. Fala. Tem que estar ao vivo para quem estiver ao vivo. Gutenberg. Gutenberg Evandro Pereira. Evaristo Pereira. Não está presente. Quem está presente na live? Gutenberg, dê um sinal de vida aí, companheiro. Você que está aí pode comentar que você pode ganhar ainda. Se não aparecer o Gutenberg, vamos sortear de novo. Tem que estar ao vivo. Teve um dia que eu sorteei, a pessoa não estava ao vivo. Aí não vale a pena, né? Ela tem que estar, né? É. Ah, tá certo, né? Aí não ganhou, sabia, né? Aí é. Não ganhou. Era um Pix de 50. Sério, você não lembra? Você não estava aqui? Tá aqui? Quem? Eita, Gutenberg, Evaristo Pereira! Vou deixar aí o meu telefone aí. Põe meu telefone na tela, meu WhatsApp. Põe aí na tela. Chama o Fábio Martins para eu passar o contato pessoal da Brasília para enviar o kit Empox para você aí na sua cidade. Você é de onde, ô? Gutenberg. Você é de onde, companheiro? Gutenberg Evaristo Pereira. Nós vamos enviar o kit para você aí, beleza? Bom, muito obrigado a todos vocês que estiveram conosco no nosso 23º programa do De Pintor para Pintor Podcast. Queremos agradecer as nossas parceiras. Hoje eu esqueci de agradecer as parceiras no início do programa. Agradecer a Salva Brás, agradecer a Nauber, agradecer a Tintas Brasília, agradecer a Condor, quero agradecer aqui a Shake Tintas, quero agradecer também aqui a JP Tintas, quero agradecer também, daqui a pouco vou mandar coisa de falar. Vamos. O Condor. Já falei. Agradecer a Shake Tintas, JP Tintas, agradecer a todos os nossos parceiros que nos ajudam a fazer esse podcast para você, pintor profissional. Que Deus abençoe a tua casa, Deus abençoe a tua família, Deus abençoe o teu negócio, Deus abençoe a sua vida. Seja firme e constante, não desanime, não pare em meio às dificuldades, em meio às lutas, em meio às provações. Toda dificuldade que você enfrenta, toda luta que você enfrenta é sinal que vem vitória por aí. Que se não tiver luta, não tem vitória. Se não tiver dificuldade, você não vai chegar a um patamar melhor daquilo que você já está hoje. Então agradeça as lutas, agradeça as dificuldades, que elas vão te colocar num degrau acima na tua caminhada, na terra, na tua profissão, na tua vida, na tua família, no teu negócio e naquilo que for. Eu não falei muito hoje, pai do céu! Na vitória! Vai para 2 horas agora, hein, Matheus? Na vitória sem luta, nem luta que não possa vencer. Tamo junto, vamos para cima, tchau! Um abraço! Beijo. Um abraço. Noite, muito obrigado. Boa noite pra vocês. Em nome da família Brasília, obrigado. Ó, eu quero mandar os abraços para os telespectadores. Não, pode mandar um abraço. Um beijo. Manda um beijo para aqui.